Então, estou muito feliz com a oportunidade de vir jogar num grande clube aqui da Indonésia, né, com grandes atletas. É uma comissão espetacular, um clube que sempre chega no final dos campeonatos bem. Estou, né, muito feliz e espero poder logo estar em campo junto com todos para poder dar muitas alegrias ao pessoal do Borneo. Nebilang, descendo escali, bisa mais sama Borneo, dia sodata o Borneo, dari dulu, dia tá o Borneo da tim bagus, mek pemain bagus, do juga staff pelatih juga bagus. Dia senang bisa gabung sama Borneo, kenapa dia lihat liga sebelumnya Borneo selalu di atas. Dan dia mau juga dapat minute untuk dia bisa bermain, dan juga dia bisa mulai liga, dan dia bisa kasih maksimal buat Borneo. Ya. Ini penting buat dia. O clima é bem parecido com o da minha cidade, né? Lá na Paraíba, então não tem muito o que fazer, né? Cheguei hoje, né? Então, e o pessoal me recebeu muito bem, estou muito feliz, né? Foi muito acolhedor, né? Espero me soltar ainda mais para poder estar mais feliz e trabalhar da melhor forma. Dia bilang cuaca di Samarinda, di Indonesia, seperti tampak dia di Paraíba, né? Dan juga dia bilang dia baru gabung. Ya ini hari pertama dia di sini. Tapi dia senang sekali, kenapa semua pemain, semua dari tim kita, datangnya dia semua bagus, ya. Yeah. Dan dia ada merasa bagus, dan dia mau ambil energi ini untuk bisa kasih lebih bagus, kasih maksimal buat tim kita. Bom, e eles esperem bastante trabalho de mim, bastante luta, comprometimento. Né? Eu vim aqui para somar junto com todo o grupo, né? Dar o meu melhor e, consequentemente, a gente conquistar todos os nossos objetivos. Dia bilang dia datang ke sini untuk kasih maksimal. Dan semua support semua dari Borneo. Tunggu dari dia. Dia selalu mau kerja keras, mau kerja bagus. Dan dia mau bikin semua senang dengan performance dia. Dan dia berharap dia bisa.